Já dizia o cineasta italiano Federico Fellini, um idioma diferente é uma visão diferente da vida. E compreender como as pessoas se comunicam é uma das melhores formas de entender a outra cultura. Por isso, essa turma está em sala de aula para aprender a falar o básico do nosso idioma, pois é da língua portuguesa. Esses são os estudantes do Canadá e da Argentina, que vieram para um programa de intercâmbio escolar aqui em São Luís. A iniciativa de aulas de português é uma ajudinha para que eles tenham uma base e confiança para se comunicar com colegas e professores na escola. Assim que eles chegam, eles passam por uma orientação sobre a nossa cultura, sistema educacional, hábitos, costumes. Após essa orientação de boas-vindas, a gente dá um curso intensivo de português. Né? Eles têm 15 dias de curso intensivo de português para se comunicar melhor na escola, na família. E após o curso intensivo, eles passam um semestre frequentando uma escola regular em São Luís e fazendo um curso de português paralelo a isso. Então, a gente tenta trazer esse jovem, dar ferramentas para que o jovem conheça a nossa cultura, aprenda o nosso idioma, né, e volte para casa carregando um pouquinho do Brasil e especialmente do Maranhão consigo. Sidney tem 14 anos. Ela veio do Canadá para passar um semestre estudando em São Luís. Ela conta que as expectativas são grandes para aprender a falar português na escola, assim como na casa da família anfitriã que ela vai ficar. Ela espera fazer boas amizades, conhecer muitas pessoas, as festas e a cultura do estado. Então, eu desafiei a Sidney a falar algumas palavras em português. Obrigada, bom dia. Legal. Legal. E para a hora do almoço, eu ajudei a Sidney a pedir dois ingredientes clássicos no prato do brasileiro. A combinação perfeita do arroz com feijão. Arroz com feijão.